Meus senhores. Meus senhores. Forma. Como todos sabem, há várias modalidades de Estado. Há os socialistas, os ditos comunistas, os capitalistas e há o Estado a que chegamos. Ora, nesta noite solene eu proponho acabar com o Estado a que chegamos. Quem quiser, vem comigo para Lisboa e acabamos com isto. Quem for voluntário, sai e forma lá fora. Quem não quiser, fica aqui. Arranjei umas calças para este senhor e uma camisa lavada para o Dr. Rui Patrício. E você, quem é? Capitão Salgueiro Maia. Venho receber a vossa rendição. Por favor, preparem-se para abandonar as instalações. Presidente do Conselho. Já sei que não há governo. Espero que me tratem com a dignidade com que sempre vivi. Estão tomadas todas as medidas para evitar que alguém atente contra a sua integridade física. Ninguém lhe vai fazer mal. Como é que eu vou sair daqui? Pela porta da frente. Acha que me vão deixar sair? As pessoas estão alteradas. Entrará no Machaimit juntamente com os seus ministros e estará sempre em segurança. Será levado para um local que eu ainda desconheço
e ficará às ordens do movimento. O movimento das Forças Armadas agradece a toda a população o civismo e a colaboração demonstradas de maneira inequívoca desde o início dos acontecimentos, prova evidente de que ele era o intérprete do pensamento e dos anseios nacionais. Continua a recomendar-se a maior calma e a estrita obediência a todas as indicações do Parlamento. Esse movimento das Forças Armadas. Quais são os teus ideais políticos? Não me compete a mim falar sobre isso. Quem está envolvido? Cerca de uns 8 oficiais generais. Mas para mim são o Oscar. E o Ultramar? Tenho a certeza que a nossa intenção é evitar que se transforme numa nova Índia. Senhor Professor, exige a sua rendição imediata. Compreendo. Mas já apresentei a minha rendição ao General Spínola. Há 5 minutos. Sabe? Fiz questão de entregar o poder a um oficial-general. Não quero que o poder caia na rua. Tenho uma hora. Prazer. Estevão. Cá. Isto é o Estevão. Então. O Baia. Talvez. Vem do Algarve. E tu? Pombal. Mas nasci em Castelo de Vido. Eu nasci em Trás-os-Montes, mas vivo em Cascais. Deixamos entrar, ok? Não se importam que fique com esta cama, não? Não, não. Estás à vontade. Obrigado. Epá, Estevão, deixa-me lá ficar. Vai para a cama. O que é que as meninas julgam que estão aqui a fazer? Estamos a arrumar as coisas, senhor. Não podem? Temos porquê, pode saber-se. Olha, tu para mim, para começar, falas em sentido. E depois, se não sabem, eu explico. As meninas são cadetes de primeiro ano, não podem instalar sem antes primeiro limpar as latrinas. Trouxe-vos as ferramentas. Eu não vim cá para fazer limpeza. Então vieste cá fazer o quê? Vim cá para ser militar. Muito bem. Então podes começar por obedecer uma ordem do senhor. Eu acho que isto é uma praxe. Esteja calado, que isto não, não é consigo. Não quero saber de praxe nenhuma. Queres um conselho, rapaz? Aprenda a fazer como os outros. Quem faz isso são as ovelhas, eu não vim cá para ser ovelha. Mas falas como um papagaio. Muito bem. Escolha a vossa. Da puta. Arrumamos. Arruma. Meus senhores acham que está calor, não é verdade? É
vocês acreditem que isto a comparar com a África não é nada. Um, dois. Três, quatro. Mais cima. Zero. Mais cima. Um. Mais cima. Dois. Mais cima. Três. Mais cima. Quatro. Vamos falar os três. Espancão ao Estevão, mas o que é isto? E o que é que queres fazer? Nós devíamos era fazer uma queixa. Não, aqui ninguém vai fazer queixa de ninguém. Ah, ninguém vai fazer não, as praças deviam servir para integrar e não para humilhar. Está bem, qual é que é a tua solução? Fala em paz. A partir de agora, andamos sempre aos pares. Não mostramos medo a ninguém. Os homens medem-se nos gestos e esta merda tem de acabar. Está bem. O que foi? Foi o alguém? Na tua aqui na roda inteira. Aqui em qualquer lugar. Queres outro banho? Ficaste mal lavado, foi? Não, o que eu quero é que se ponham a andar daqui para fora. Vocês em nós não tocam mais. Oh, larga! Tu assim não vais a lado nenhum. Tens de aprender a respeitar os teus superiores. Eu respeito! Eu respeito quem se dá ao respeito! E vocês perderam toda a autoridade quando atacaram os meus camaradas com cobardia. Ponham-se a andar daqui já! Continuem a vossa festa. Falo consigo, mas o senhor tem de vir até mim. Em nome do movimento das Forças Armadas, aceito a sua rendição imediata, meu brigadeiro. O senhor está já comigo? Os principais pontos da cidade estão tomados. A resistência é inútil e perigosa. Nós não queremos um banho de sangue. Deviam ter pensado nisso antes de fazer esta intentona. Entregue-se, meu brigadeiro! E deixe os seus homens passarem para o meu comando. Santo Maior! Dispare! Dispare, é uma ordem! Faça fogo, porra! Eu sou o seu superior hierárquico! Deve-me obediência! Acaba de perder a sua autoridade. Não se ordena um soldado que mata outro homem que usa a mesma farda. Você acabou de destruir a sua vida! Vamos! Separem! Separem, é uma ordem! Separem! Separem! Onde é que são os traidores? Separem, porra! Calma! Ele não vai disparar. Ele é um brigadeiro, mas não é um assassino. Senhores, agora pertencem ao movimento das Forças Armadas. Nós não matamos oficiais portugueses. Tanto de Guarulhos. Tanto de Guarulhos.
Mas que bem que ele vem. Menezes, estás mais alta. Então... Dá cá um abraço. E esse casalinho? Parabéns, Anne. Isso é que foi. Não, isto foi só o início. Agora é que começa a aventura. Mas onde é que estás mais magro? É? Nós achávamos que ias desistir. Isso é para que me conhecem mal. Olha lá, e onde é que deixaste o cavalo, tá? Ficou lá, nunca viram o autocarro. Diz quando estás lanchar? É, não posso. Já tinha combinado com o meu pai, tenho que ir ter com ele. Então nós viemos lanchar contigo. Amanhã, combinamos amanhã. Só que fica para amanhã, tá? Amanhã. Vá. Tá bem, então amanhã, vá. Amanhã. Vai lá, até já. Já viste? Ele agora não anda, marcha. Olha lá que não podemos gozar com ele, tá? Vamos lanchar ou não? Vamos. Vamos lá, então. Vai. Estás mais magro. É dos treinos. Passei a tudo. Começo o terceiro ano para o mês que vem, em Lisboa. E depois? África. As coisas lá não estão nada bem. Não podem estar, não é, pai? A gente aqui ouve umas coisas. É. Já morreram alguns rapazes aqui de perto. Eu não vou morrer, pai. Eu vou ser militar para defender o meu país. Vou fazer-te um sarapatel para recuperares. Estás pele e osso, rapaz. Obrigado, madrinha. Obrigado. É minha. Vocês são da academia? Sou, esposa. Sim, sim. Querem juntar-se a nós? Hã? Quero, então não quero. O quê? Vamos embora. Eu tenho uma condição. Escuta. Eu só tenho uma condição. Ela já percebeu. Não gozam connosco. Por que é que haviam de gozar? Só se for contigo. Vocês parecem ridículos nessas formas. Mas tudo bem, eu já não falo sobre isso. Força. Podem marchar. A marchar? Até à nossa mesa. A marchar! Vigia! Vai! Muito animados, os teus amigos. Eles já beberam demais. Como é que te chamas? Sara. Prazer. Uma figura misteriosa que o cinema trouxe para a realidade. Arriscar o Altaz Aventureiro. São Tomás foi uma legenda de medo que marcou uma época. Não acreditas no que eu tenho aqui? São Tomás foi um gênio na minha turma. Apontamentos de matemática não são assim. Apontamentos, pá. Tenho-me enunciado. Foi um problema mundialmente discutido e sem solução. Ele aparecia onde menos o esperavam e desaparecia da maneira mais... Eu quero arranjar isso. Tenho os meus contactos. Houve até que nos ligasse um fantasma, mas ele era bem real. O que é que vais fazer com isso? Então, levo o exame preparado, depois é só trocar. Isso é desleal, especialmente para quem está a estudar. Tu não precisas de estudar, Maia. Temos aqui o exame. Podemos usar os dois o mesmo enunciado, ok? Resolve tu, eu não quero essa merda.
Meu pai quer conhecer-te. Então porquê? Falta tanto em ti quando vou a casa que ele quer conhecer o famoso Maia. Fica marcado um jantar para esta quarta-feira. Vou fumar um cigarro e deixar-te a ser honesto. Boa noite, meus senhores. Boa noite, pai. Então, rapaz. Como está? Seja bem-vindo, Maia. Boa noite. É um prazer, Tenente Coronel. Cá em casa, podes tratar-me por Almeida. Minha mulher, Madalena. Prazer, minha senhora. Boa noite. Olá, mãe. Boa noite, filho. Boa noite. Vamos sentar. Tu ficas ali. Tu sentas-te aqui ao meu lado. Faça favor. Eu espero que goste de consumir. Desculpe, não percebi. A sopa, rapaz. Eles são militares, Madalena, não é preciso esses salamaleques. Eu queria agradecer. Cá em casa não se fala à mesa. Ifigénia, pode servir. Depois de jantar teremos a oportunidade de conversar. A dona Madalena não vem connosco? Não. Esta sala é só para os homens que há de casa. Então, conta-me lá, Maia. Já sei que és bom aluno. Mas será que temos militar? Temos militar, sim, senhor. Estás a ouvir, rapaz? O Maia acredita que é militar. Também acredito, pai. O Delfim é um ótimo aluno. O Delfim não tem disciplina nenhuma, é um indisciplinado. E sem disciplina, ninguém é militar. Então, depois de terminares o curso, para onde é que pensas ir? Para a Escola Prática de Cavalaria em Santarém. Sim, senhor. Precisamos de jovens como tu. Nas colónias fazem falta oficiais. É para isso que nós estudamos. Para defender Portugal no ultramar. Eu já estou aqui desde as 10:30. Claro que eu ouvi a senha. Então ponho-te a andar antes que faltes a operação. Pode seguir, soldado. O capitão? À vontade. Quem é você? Alferes Salgueiro Maia. Bem-vindo à 9ª Companhia de Comandos de Montepoês, mais conhecida por Companhia Fantasma. Pode seguir. Fantasma porquê, meu capitão? O cavalheiro não fez o curso de comandos, pois não?
Não, senhor. Sabe que aqui a picada é um bocadinho diferente do campo de tiro lá da Amadora, percebe? Percebo. E estou aqui para defender o meu país. E vai defender. Aqui todos fazem a sua parte. Siga. Mãe, não estás muito descontraído para quem é maçarico? Estou preparado. Ah, estás? Ah, bem. Mas se houver tiros, vais ao chão. E cabeça baixa. És cabeçudo, os turras não têm muita pontaria, mas a ti são gajos para te acertar. Quarto! Na estrada de lixinha. Estás bem? Estou. Hã? Estou bem. Primeira vez é sempre pior. Ninguém nos avisou que ia ser assim lá na academia. O quê? Hã? Ninguém nos avisou que ia ser assim. Foda-se. Se avisassem, a malta não vinha. Eu vinha na mesma. Tu o quê? Eu vinha na mesma. Pois és muito corajoso. Então és completamente maluco. A senha aqui é matar ou morrer, ouviste? Tu, quando um gajo vai para o mato, não há cá ciências nem estratégias, é assim, eles estão escondidos, fazem a emboscada. Outras vezes somos nós, tu atiras para o conhecer, ouviste? Estás a ouvir? Cuidado com as minas, caralho. Dizes uma mina, corta-te as pernas, estás fodido para o resto da vida. Ouviste? Toma lá esta merda. Fuma isto. Faz-te melhor. Toma, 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 toma.
tempo aqui? Tá. É uma bela merda, não é? Já lá depois do segundo já não. Estava cheio de fome comigo. Muito. Também eu. Comigo nenhum abado. Demais. Como um amendoim, olha. Já não cabe mais nada. Vai cervejinho. Vai cervejinho. Às tuas filhas. Depois iremos até mais tabaco. Mais tabaco. Estás a brincar, estás a brincar. Não consigo parar com esta merda. Vocês pensam que vêm aqui para ser heróis? O nosso programa base é um programa vicentino. Aqui não há heróis. Aqui combate-se em grupo. Nesse programa apresentaremos... Somos todos um. Dá licença. Américo, tens uma cartinha. Batista? Há alguma coisa para mim? Capitão. Oh, obrigado. Olha, com esta para si. Para mim? Sim. Ora, pai. Devias era arranjar uma madrinha de guerra também. Se recebias cartas todos os dias e matavas soldados, do que é bom. É. Esta vou abrir mais uma. Também passa um brinde. À vossa. Não bebam tudo. Apresentar espetáculos para as Forças Armadas. Com certeza que seremos convidados para isso e acolheremos esse convite com bastante simpatia. Maia. Mas além desses espetáculos, nós pensamos. Mais notícias? Isto sim, destina-se todos os governantes. Vá lá, as pessoas que mais se interessam. Tem um amigo meu que morreu em Imbó. Quer sobre a vida e a obra de sobre os centros, especialmente as obras que se encaminham no programa, quer sobre as obras. Não precisas disfarçar que estás a chorar, mãe. Quer cerveja ou catembe? Cerveja. Não podes abandonar o tabaco assim em cima da mesa, senão fumam tudo. À vontade. Posso ver? Bela fotografia. Já perdeste alguém? Entre paraquedistas e fusos, acho que perdi todos os meus amigos de infância. Não. Separaram dois. Na minha aldeia separaram dois. Foram estudar para Coimbra. Esperto.
Sim, aqui. Como é que tu aguentas? Todos os dias para o mate. A pensar que ainda não esconde a puta da minha hora. A ver, eu luto pela vida. É isso que me faz. Os jogos são aqueles gajos que estão sentados lá num gabinete em Lisboa que sabem o que é que se passa aqui, não sabem nada. Eu luto por ti, tu lutas por mim. Estás a ver? Lutamos pela puta da vida. São vocês? Vinhamos para vos travar, meu capitão. Não travaram porquê? Não se lembra de mim? Deixa-te lá de merdas, diz lá quem és. Desculpa, sou o gameiro da minha instrução em Santarém. A malta assim que soube que era o capitão Maia que estava na frente dos revoltosos, decidimos juntar-nos a vocês. Muito bem. Cobrou a zona da Ribeira das Naus e fiquem atentos a movimentações da Marinha no Tejo. Afirmativo. Capitão, quais são as vossas intenções? Derrubar o governo e acabar com a guerra em África que nos está a matar lentamente. Somos o movimento das Forças Armadas. Vamos embora. És diferente, pá. E tu já te viste ao espelho? Estamos vivos, não é? Eu estive com a família dela. Tiveste mais coragem que eu. Tu é inconsolável, já. O gajo que morreu mesmo no primeiro dia na saída do mato. Uma mina. Uma bailarina. Ficou desfeito. Porra, pá. Vai fazer-nos falta. Aquele Estevão de um cabrão. Tarde. Não sei, está lá, espero que tu. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Queres comer o quê? É pá, quer comer? Comer. Riquezinho? Sim. Ó, oh, senhor Júlio! Só um bocadinho. Quer alguma coisa? Posso oferecer-lhe uma gasosa? Não, obrigada. Ao senhor Júlio! Só um bocadinho, porra. E eu posso oferecer-lhe um martini? Está com cara de quem precisa. Então, mas não íamos para casa?
acho que não te disse onde é que trabalhava, pois não? No Exército temos um serviço de informações muito eficaz. Com quem tu falaste? Com o senhor do café, onde costumo ir almoçar. Foi ele que me disse que saiam a esta hora. E tu resolveste tentar a tua sorte? Não correu mal. Achas tu? Se calhar se me tivesses dado o teu número, podíamos ter combinado. Pois foi por isso é que eu não dei. Vá lá, eu pago-te o almoço. Tens ar de quem gosta de bitoque. Estás a chamar-me gorda? Não. Não, longe de mim. Mas acho que já deves ter fome. Tenho um bocadinho. Tens de falar mais alto, que esta porra deste telefone deve ser do tempo da Guerra Peninsular. Eu tenho a impressão que nesse tempo não havia telefones. És mesmo professora. Então e... vemo-nos hoje? O quê? Se nos vemos hoje. A que horas? Mais logo. Não. Hoje não posso. Tenho os pontos dos alunos para corrigir. Amanhã? Logo se vê. Não queres levar a jantar? Tu és difícil. Pois sou. Está bem, eu levo-te a jantar. Até amanhã. Um beijo. O quê? Boa noite. Boa noite. Respira, Fernando. Não está bom. Podes não ter apanhado malária, mas... foste picado pelo cupido em Santarém, não foi? Fernando! Cuidado, olha que se os recrutas ouvem essas mariquices ao telefone, depois queres-lhes dar a instrução, não te obedecem, Fernando. Queres parar com isso? Cuidado, Fernando! Caçaram-te bem caçado, Fernando! Tens de voltar para o quartel? Hoje não. Ah. Isso é bom. Ah, é bom? Uhum. Então, e porquê? Nada. Queria mostrar-te a minha casa. E não é cedo? Não, é tarde. Eu tenho aulas amanhã. Fazer amor e tu... Não, não é nada disso. Eu não tenho muito jeito, nem muita experiência com as mulheres. Ninguém diria. Nem tenho muito,
mas desde que eu te conheci, que a minha vida mudou. Eu já não sou o mesmo homem. E eu quero que isso continue a ser assim sempre. Está a pedir-me em casamento, Fernando José Salgueiro Maia. Já. Deixa tirar uma fotografia primeiro. Olha, Delfim, despacha-te lá com isso que eu estou atrasado para a minha lua de mel. Já vai, já vai. Vai, um sorrisinho para a câmara. Lindos. Mais uma. Mais tira uma. Mais uma. Oh, Maia, tu tens uma mulher muito vaidosa. Oh. Hã? Na terça, trata bem deste menino. Hein? Vá. Até já. Tchau. Capitão! Acho que pisei uma mina, capitão! Ninguém se mexe! Capitão! Calma, Ramiro, calma. Calma, nós vamos tirar-te aqui, ouviste? Vamos resolver isto. Delfim, anda! Calma, respira fundo. Não te mexas, hein? Lembra-te da tua mulher, hein? Calma, Ramiro. Calma, Ramiro. É que chama a tua mulher? Margarida! Pronto. Vais pensar na Margarida e nos beijos que tu lhe vais dar quando chegares a casa, hein? É, Margarida. Calma. Tem calma, não mexas, não mexas o pé, Ramiro. Não mexas o pé. Paradíssimo, ouviste? Calma. Ramiro, pá, respira. Respira, seu homem. Estás com as calças rotas, pá. Tenta uma serpente como os patos. Então, Delfim. Calma, tem calma. Calma, calma, respira. Calma. Calma! Olha, sabes aquela música? Sabes aquela música ou não? Não, caralho, não, caralho. Sobre a tua mulher! Basta-me já, caralho! Não, não, não sei! Basta-me já! Vai, então respira, Magali! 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 Calma! É uma anticarro! É uma anticarro! Pronto! Pronto, Ramiro, é uma anticarro! Tu vais tirar o pé muito devagarinho, ouviste? Devagarinho! Vá, devagar! Devagar! Calma! Calma! Médico! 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 Maia, eu atiro isto para onde? Há ali uma dobra no terreno, vai pôr lá. Devagar, devagar! Thank you.
Estás a olhar para onde? Para si, capitão. Estava a falar com quem? Com Deus. Não o tinha como religioso? Estamos enfiados na merda e na lama até ao pescoço. Com mosquitos e turras escondidos na mata prontos para nos matar. Não achas que pelo simples não dá jeito de uma ajudinha extra? Claro. Claro que sim. Rezo por ti e pelos outros. Desculpe? Rezo por todos nós. Para que amanhã, quando voltarmos à base, sejamos os mesmos que estamos aqui hoje. Agora vai lá dormir enquanto podes. Assim que passarmos aquele portão. Garanto-lhe eu. O MFA não fuzila ninguém, ao contrário do que aconteceu na PID. Há mortes? Morreram 3 civis na António Maria Cardoso. Vou buscar a Chaimito. Aqui. Grande vitória ontem. E trouxeste o Marcelo inteirinho. Tivemos problemas com a PID. Eles é que vão ter problemas connosco. Ontem fizemos história. Fizemos o nosso trabalho. E o que é que vais fazer agora? Então agora eu vou voltar para Santarém. Já fiz a minha parte. Cumpri com a minha missão. O nosso país precisa de homens como tu. Temos um futuro para construir. Eu sou militar. Não sou político. E vocês sabem onde me encontrar se precisarem de mim. Agora que fiz esta revolução, não podes fugir dela. Somos todos heróis. Meus senhores, houve um levantamento paraquedistas em Lisboa. O general Spínola decidiu tomar o poder para colocar o país na ordem. Pede a intervenção da Cavalaria 7. Desculpe, meu comandante, mas eu não concordo nada com isso. Mas o Spínola deu ordem para avançar. Pois, mas o Spínola não tem mandato do MFA para nos dar ordens. Isto é um motim. Maia. Foi para isto que nós fizemos o 25 de Abril? Eu não saio. Eu não vou sair. E vocês? Alinham com o Maia? Mas olha lá, pá, confirma o levantamento. São os homens do Spínola, pá.
foi posta em marcha aérea disparar sobre a parada dos Calis. É do... Mataram um dos nossos. O ambiente alarmista... E vão avançar? Isto ainda está incontrolável, pá. Se vocês avançam, é a guerra. O hotel confirma o levantamento. Atacaram o Raul. Ele diz que se avançarmos é a guerra. E tem razão. Porque o nosso poder de fogo, seja de que lado for que fiquemos, vai acabar mal. Ao desprestígio do movimento das Forças Armadas e do governo provisório. Segundo o que se encontra já apurado... Agora falamos com os outros comandantes e passamos as informações do COPCO. Ficamos no quartel, mas se as coisas começarem a crescer, vamos ter de tomar uma decisão. O Spínola pôs helicópteros e aviões a sobrevoar os rallies. Maluquice! O gajo quer derrubar a junta. Capitão, viemos confirmar que a Cavalaria 7 saiu para Lisboa. E era preciso virem de helicóptero? Devemos ser mesmo importante. A Cavalaria 7 é importante para o nosso movimento. E que movimento é esse? Não me parece ser o MFA. Saíram ou não saíram? Não, não saímos. Vai ter que nos acompanhar à base de tanques. Vou. Se fizer favor. O que é que eu vou fazer a tanques? Falar com o General Spínola. A escola prática não seguiu para Lisboa? Porquê? Está com certeza a brincar comigo. Isto para mim é tudo uma coboiada. O que é que quer? Quer uma guerra civil, é? Quer acabar com o país depois do que custou libertá-lo do fascismo? O que é que o meu general pretende fazer com estes cretinos que tem aqui à sua volta? Dá dois passos atrás! Quantos anos tens? Eu fiz-te uma pergunta, quantos anos tens? 20. Nunca estiveste no ultramar, pois não? Não, senhor. Então não tentes intimidar-me, porque eu já parti a boca a muitos gajos como tu. Isto tem de acabar agora, antes que seja tarde demais. Vão prender-me? Fuzilar-me? O MFA não fuzila ninguém. Fernando. Eu... Estava preocupada contigo, hein? Liguei para o quartel, ninguém me atendia. Estás bem? Estás bem? Sim. As coisas estiveram mesmo complicadas. Pois eu vi na televisão. O Spínola quis tomar o poder. Prenderam-no? Não, fugiu de helicóptero para a Espanha. Mas eles disseram nas notícias que tinhas estado em tanques. Sim, tive de ir falar com ele. Tu estavas do lado dos amotinados, Fernando? Hum? Responde! Claro que não. Mataram um homem, não foi? Desgraçado que estava na camarata. Os tiros entraram pelo telhado. Ai, Fernando, quando ouço falar em ti, espiço logo que és tu. Foi uma intentona. Uns cowboys a querer fazer barulho. Mais nada. Não sei, Fernando. As pessoas estão divididas. Há muitos boatos. O povo é sereno. O que é isto? Fernando, o que é isto? O que é que se passa?
Estás bem? O que é isto? Não sei, cortei-me, não interessa. O que é que são estas pessoas? São MRs. Não sabem que eu foste falar com o Spínola. Eles acham que tu estás lá. Seus cabrões! Acabou esta merda agora! Saiam daqui! Oi, Fernando. Estou sim. Eu vou agora para lá. Afirmativo. Somos leais à cadeia de comando, meu general. Sim, eu fico a aguardar. Então, que era essa? Fernando? Vai começar uma guerra. Pode muito bem ter começado. Espero que disto sublevaram-se. Eu tenho de ir. Temos agora aqui nas telas não, nos nossos estudos, a presença do Capitão Clemente, que nos vai definir exatamente qual a situação da Rádio Televisão Portuguesa. Pois, neste momento, a Rádio Televisão Portuguesa não está a ser, infelizmente, estes gajos têm as bases aéreas todas controladas. Dado que os emissores de... E têm a RTP na mão. Creio que do Porto e da Lausanne estão a servir os estúdios do Porto. Portanto, há um corte. Tu sabes o que é que este Clemente disse quando tomou o Lumiar? Administrativa. Não venham para cá. Como é que era? Estes cabrões. Porque isto está cheio de bazucas. E se houver algum militar que se lembre de atirar a Chaimite, fica em pó. Só quero dizer que eles têm medo. Caralho. Que não têm isto controlado. A 25 de Abril não precisamos de ameaçar. Nós temos de sair, Maia! Tu queres sair para onde? Para Lisboa! Temos que resolver esta merda! Lembras-te do 11 de Março? É igual. Os homens estão todos nervosos, Maia. Eles estão a ver exatamente a mesma notícia que nós estamos a ver aqui. Não estão, companheiros? Hein? Ninguém me responde, porra! É evidente que nós, contrariamente... Ninguém faz nada enquanto não tivermos ordens para avançar. Não pretendemos a desordem, não pretendemos... Como é que é? Vamos sair? A falta de autoridade. Não, esperamos. Não pretendemos a indisciplina, não pretendemos nada disso. 200 homens dos comandos da Amadora e 16 Chaimites, atuando às ordens do Estado-Maior do Exército, cercaram o regimento da Polícia Militar da Ajuda do lado dos revoltosos. Foram trocados tiros e a lamentar a morte de dois oficiais dos comandos e um das forças revoltosas. Aqui, Maia. Ana Tercios, tu. Sim, também estava a ver na rádio. Tudo na mesma, a aguardar ordens. Sim, sim, eu também te amo, mas agora tenho que desligar, está bem? Então, o que ele disse? Ainda não há ordens. E à Força Aérea só serem autorizadas as oficiais, enquanto comunicados ou notas oficiosas do mesmo... Tu achas que eles vão sair para Lisboa? O telegrama da ANOP indicava mais tarde que as informações da Presidência... Os militares andam aos tiros uns aos outros. Isto é ridículo. Então os gajos não foram morrer para o ultramar, agora vão ficar... O Fernando não quer, ele vai ter de escolher um lado. Aqui, Maia. Meu general. Afirmativo. Os homens estão alerta. Afirmativo. Obrigado. Reúna os homens, saímos para Lisboa. Saímos quantos? Saímos todos. E de que lado é que nós estamos, Maia? Só tenho um lado, que é o da democracia e do Estado de Direito. Qual é o teu?
Saímos em uma hora. Os revoltosos renderam-se em resistência à contra-setual quartel de Terolas por tropas do MFA comandadas por Salgueiro Maia. A operação decorreu sem que fosse disparado qualquer tiro, para a felicidade de todos os civis presentes no local. Continuamos com a informação da atualidade. É? A seguir do... Mais uma vitória sem sangue. Primeiro 25 de abril, agora o 25 de novembro. Eu sinto que só fiz inimigos desde que isto tudo começou. O teu amigo, oh cabrão? Saia. Mais vale poucos, mas bons, não é? Graças, pá. Não há ninguém que compreenda isto. Deixa lá, olha. Nada-se. Amanhã não sabíamos se chegávamos ao Natal. Disseram, olha. Para ele ir para Paris. Tinha medo que o quisessem matar. Que absurdo. Mas o Fernando estava no meio de dois fogos. É o pior sítio para se estar numa revolução. Ele saiu com os homens. E por isso os comunistas acham que ele é um traidor. E o Yannis acha que ele devia ter saído mais cedo. Como o Jaime Neves? Aos tiros? Então, vamos ver esse bacalhau? Está quieta. É a Corona. Queres tu? Vê lá. Posso. Tá. Eu sei que tu não gostas do Natal, mas podias fazer outra cara, pá. Está tudo calmo? Achas? Então acabaram-se as revoluções. Que alegria. Convidaram-me para fazer parte do Conselho da Revolução. Está claro, então. E eu recusei, claro. Vais aonde? Deves estar a mangar comigo. Eu recusei. E eles sabiam que eu ia recusar, por isso é que me fizeram. Mas tu não sabes isso. Sei, sei. É pá, homem. Sei, eu incomodo os gajos. Incomodo-os porque mando para aí a gritar palavras de ordem, não me meto em políticas. E sobretudo porque não sou rápido no gatilho. Por isso é que eu os lixei. Está aqui o Capitão Maia. Ele que entre. Com certeza. O que é que precisas, Fernando? Quero que me expliques esta merda, Vasco. O que é isto? Acabei de receber uma nomeação para ir para os Açores. Eu já sabia dessa merda. Estão a gozar comigo ou quê? Tem calma, Maia. Tem calma ou quê, pá? Vocês querem lixar-me pelo quê? Vamos lá ver. É o 11 de março, é o 25 de novembro, é eu não tomar partidos, é o quê? Isto é muito mais complicado do que parece. É mais complicado, mas admites que é para me lixar. Eu admito que é uma grandíssima filha da putícia. Pois é uma filha da putícia. E vais fazer o quê, Vasco? Eu já... Vais anular isto, não vais? Eu já falei com as pessoas que tinha para falar. Já fiz tudo o que podia fazer. E então? E não há nada a fazer, claro. Quer dizer, depois de duas comissões em África, depois de ter sido a linha da frente desta merda, desta revolução, sou um implicado nisto. Não, Fernando, isto vem de cima. Tu sabes que há pessoas que... Barda merda! Que há pessoas que não gostam Barda do teu merda! Vocês querem afastar-me da minha mulher e mandar-me para os Açores para apodrecer. Não, Fernando, estás aí por aí? Estou... Então, olha, renuncias à tua missão e eu lanças as minhas estrelas de general para cima da mesa. Que é as estrelas? Depois vamos ver o que é que acontece. Vasco, nós acabámos com o regime e mudámo-lo, mas as pessoas continuaram as mesmas. Eu não quero as tuas estrelas, não te quero refém dos meus problemas. Oh, Fernando, tu sabes que há um velho adágio muçulmano que diz que nós somos reféns das nossas palavras e senhores dos nossos silêncios. Isso é muito bonito, hein? Olha, isso em português é pela boca morre o peixe. Estou farto desta merda, Vasco. Fernando! Fernando! Disseram-me, mas eu não queria acreditar. Olha o gajo. O grande herói de Abril veio apanhar guardas ilhas. Já também foste desterrado, pá. É, pá, diz que sim. É que são as ordens de serviço, mano. Valeu.
E tu também cá vieste bater com os custodes, que lixas. Tu vês como a malta de Lisboa gosta de mim. É, gostam de ti ou têm medo de ti? Qual medo? Eu não faço mal a uma mosca. Mas olha que as moscas fizeram de bem a folha. Tu estás aqui a fazer o quê, pá? Parece que as moscas também não vão muito à bola com a minha cara. Olha, quem é que te manda andares metido em revoluções? Brinca, brinca. E como é que são os homens? São porreiros. É uma gente boa. Alguma ocorrência? Andam aí uns artistas com umas bandeiras da Frente de Libertação dos Açores. Ah, sério? É suave. Tens um cigarrinho? Tem, tem. Sabes que eu gosto da bandeira dos gajos? É? É, algo conheces? Olha, não te preocupes que eu acho que sei o que fazer com essas bandeiras. É, ok. Vou rebentar com elas. Boa tarde. Posso lhe pedir um cafezinho, por favor? Mantemos amigos nesta ilha. Eu não tenho muitos amigos. Por que será? Porque as pessoas não gostam de quem lhes faz frente. Depende das pessoas. Eu incomodo muita gente. Foi por isso que vim para aqui. Mas aparentemente também incomodo muita gente aqui. Não toda a gente? Será que tem veneno? Tens aí atravessado há dias. Os últimos tempos não têm sido fáceis. Pois não. Mas nós conseguimos ultrapassar as dificuldades juntos, não conseguimos? Sim, então. Então, eu acho que está na altura de nós termos um bebê. Nós temos tentado, mas não tem dado. Pois, e como temos feito, também não vamos conseguir. Então, e de que outra maneira é que vamos conseguir? Eu falei com uma amiga minha que trabalha na Segurança Social e eu inscrevi-nos para a adoção.
Deve ter feito alguma coisa muito grave para calar o seu Alger Maia. Entra cá. Eu sei que eu devia ter falado contigo antes. Eu quero muito. Quero muito ter um bebê contigo. Será sempre o nosso bebê. Queres? Neste caso não é um bebê. É uma menina. É uma menina. Fernando, chegou o Assis Pacheco. Como está? Agora bastante melhor. É um prazer conhecê-lo. Prazer é todo meu. Sabe que eu gosto muito dos seus livros. Bem, isso vindo da boca de um herói é... Ai, mal. Começamos mal, assim não. Bom, eu não sou herói nenhum, eu sou um militar. Apenas isso. Ok, assim seja. Antes de mais, queria agradecer a oportunidade desta entrevista. A Diana Tércia achamos que é o único capaz de contar a minha história como deve ser. Vamos lá ver se sou capaz. Com certeza. Podemos começar? Podemos sim. Ah, mas antes eu queria dar-lhe um furo. Ah, é assim que se diz. É. Não, mas pode pôr a gravar. Eu pedi uma pensão ao Estado por serviços excepcionais ou relevantes. Parece-me justo. Se há alguém na última década que tem direito de o pedir, eu sou o Alger Maia. Vamos ver. Então, o que é que me quer perguntar? Muito bem, então. Quando um tipo pensa que já lhe fizeram tudo... Devias era contestar essa merda, pá. Pois não há sim. Direito. Depois de tudo o que já fizeste por este país. Pois, mas é o país que temos. Olha, mas alguém quer um sorvete? Dão pensões aos pedidos e a mim recusam. Incomodas muita gente. Olha, eu vou lá buscar um sorvete. Alguém quer? Nem quero. E tu não dizes nada? Nunca precisaste deles, Fernando. Não te chateias com politiquices. Eles nunca vão conseguir apagar o que tu fizeste por este país. Vamos beber um café? Espera. Vamos. Até que enfim. Tu estás chateada comigo? Tu és o capitão de Abril Salgueiro Maia. Tens uma mulher e uma filha linda. É só isso que devia importar, mais nada. Os cabrões atingiram-me mesmo. A carapaça está mais fina, Fernando. É só isso. Olha, mas que linda, parabéns. É bonito, pá. Belo rapaz, não é? Já viste Catarina no ano? Ai, que coisa! Parabéns aos três, hein? Parabéns a todos, parabéns a todos. Linda, linda, linda. Aos quatro, já. Vocês são pessoas maravilhosas, é bonito, é lógico. Então, porque é preciso ter coragem, não é? Adotarem duas crianças. Não, Cátia, somos só duas pessoas cheias de sorte, porque temos dois filhos tão bons. Mas é que temos muita coragem. É a mãe. Isto é a mãe. Ha ha ha!
E parabéns à avó, não está quase a chorar. Bem-vindo ao mundo, Filipe. Pode ser um lugar um bocado mal frequentado, mas não te vai faltar família e amigos para te apoiarem. Vamos à mãe, vamos. Vem aí as promoções, Fernando. Bem. Quem diria, hein? Mais valia que não viesse. Ainda continuas chateado com o país? Achas que não devia? O rancor é mau conselheiro, Fernando. Porra para rancor. Foi tudo o que passámos, todo o sofrimento, é isto? É pá, mas nós temos família, temos saúde, temos amigos, temos tudo. Nós já passámos por muito, Fernando. Eu gostava de ser como tu, sabes? Conseguir perdoar. Mas não consigo. Isso é o quê? É o peso da mágoa ou o quê? Fernando! Fernando! Fernando, o que é que foi? Fernando, tem calma. Fernando, tem calma. Abaixa-te lá. Abaixa-te lá um bocadinho. Calma, tem calma. Tem calma lá. Calma lá. Senta-te lá aí. Tem calma. Porra, estás branco, pá. O que é que foi? Anda lá. Bora. Bora, não foi nada, foi. Está lá, foi. Só uma indisposição. E para além destes momentos de má disposição, há mais alguma coisa que não esteja como devia estar? Comigo ou com o país? Consigo, capitão. Futuro tenente-coronel. Peço desculpa. Esqueça lá isso, doutora. Mas dê-me um exemplo daquilo que não poderia estar bem comigo. Falta de apetite. Perda de peso. Sangue nas fezes. Diarreia. Alguma destas? Todas, doutora. Tu não me disseste isso, Fernando. Estou a dizer agora. Fuma. Desde os 14. Bebe? Bebe todos os dias. Com regularidade, sim. A alimentação é variada? Eu gosto de comer bem. Carnes vermelhas, enchidos, gorduras. Afirmativo. Eu lhe digo para ele comer alface, mas ele diz que a alface é para os coelhos. E não é, doutora? É. Rite. O que é que eu tenho? Tendo em conta o que acabámos de falar, vamos começar por uma dieta rigorosa. E vamos ter que fazer mais exames. Precisamos de mais elementos para um diagnóstico. Pode abrir? Voltar a fechar? Acho que encontrei. Tenho alguma coisa que não devia? Não, desculpe. O senhor é o Salgueiro Maia, não é? Sou. Muito obrigada. Então porquê? Por ter permitido à minha geração poder viver em democracia. Que idade é que tem? 22 anos. Consegue segurar aqui, por favor? Obrigada. Era pequenina quando foi 25 de Abril, mas eu vi as imagens na televisão. E o meu pai estava sempre a dizer que, graças ao senhor, o nosso país evitou uma guerra civil. Dê um abraço ao seu pai. Ele já não está cá. Lamento.
profundamente. Ele estava muito doente e foi melhor assim. Podes-me dar o resultado, não é? Estás a adiar por aqui? O meu copo. Calma, Catarina, devagar. Ó, Natércia, olha aos miúdos. Vamos lá fazer um brinde. Fernando, deixa estar. A árvore não vai chegar ao ano novo. Mas os miúdos é normal, não é? Pois, é normal, mas estão a fazer-me confusão. Vamos lá fazer o brinde. Vamos lá. Devagar. Então, ó, mãe, não querias filhos? Não tens que os aturar. Pois, sempre podiam correr menos, não é? Mas para mais estas horas. Ah, mesmo. Nada é meia-noite. Vocês não querem fazer a meia-noite mais cedo para os miúdos? Ah, isso é boa ideia, que assim comemoramos o ano novo descansados, não é? É melhor para os miúdos. E então, mãe, tal vai isso? É bem. Foste ao médico? Fui. Olha, grande merda. Afinal, parece que tenho um cancro. Então? Sou operado para o ano que vem. Ainda merda. Epá. Ah, não há de ser nada. Então, não há de ser nada. E tu sabes, quer dizer, às vezes estas coisas as pessoas enganam-se. Ah, mas tu és médica. Olha, não me importava nada. Então também não sabes, não é? Não sei, é verdade. Ninguém sabe, nós não sabemos. Exatamente. Mas isso? Isso pronto, isso também é bom, não é? Podemos largar este assunto e pensar em fazer o brinde. Vamos, é? E comemorar mais um ano em que não nos chateámos. É isso. Bom ano a todos. Bom ano. Bom ano. Bom ano a todos. Bom ano. Nos olhos, hein? Estão... Mãe... Mãe... Então, Fernanda! Oi, calma. Está tudo bem, estou aqui, já passou. Calma. Está tudo bem? Está tudo bem. Está tudo bem, calma.
isto tudo aqui a fazer? Viver-te? Deixa estar na testa, deixa estar. E saber como é que estás, pá? Como é que estás, Fernando? Ó, cabeçudo, vou ali fumar um cigarrinho com a tua mulher. Deus, capitão. Ainda se conseguem ver os buracos das balas. Aquela caca de pompa. Ah, Fernando, contigo não dá para sonhar, pá. Tu não sonhaste naquela altura, pá. E valeu a pena, não? E valeu a pena. Estou acabado, pá. Faz nada. Vais para Londres. Vais curar essa merda. Oh, Deus, Fernando.
Tu és o único cacho que eu conheço que todas as vezes caiu, se ergueu ainda com mais força. Desta vez, não. Entrei ali sozinho. Tremia que nem várias vezes. O coração parecia um cavalo selvagem. Não me perguntes porquê, mas eu sabia naquela altura que eu ia vencer. Agora também vou sozinho. Só que desta vez já não vou vencer. Quando eu morrer, eu não quero cá choradeiras, nem homenagens, nem meias hastes. Eu quero. Nem quero que se preocupem com o local onde sepultar o meu corpo. Quero é que se preocupem com aqueles que querem sepultar aquilo que eu ajudei a construir.